Fala designer e fala designer aqui do canal, tudo bem com você? Bom, nesse vídeo aqui eu vou trazer 5 dicas para você aí que está começando na área do design. Olha, eu posso afirmar com toda certeza, se eu tivesse tido essas dicas que eu vou passar para você agora, olha, eu teria resultados muito, muito mais rápidos na minha carreira. Quer saber que dicas são essas? Então depois da vinheta eu já volto. Antes de mais nada, se inscreva no canal. Preciso da sua inscrição. Deixa seu like, ativa o sininho e compartilha também esse vídeo com quem está começando na área do design gráfico. Ah, e conta para mim aqui nos comentários. Você é um iniciante? Você já tem um pouco mais de experiência na área do design? Conta para mim, eu quero te conhecer. Bom, ó, antes de mais nada, a profissão de design gráfico é uma das profissões que está mais em ascensão no momento. Basta você ver aí a quantidade de CNPJs que foram abertos, né, durante esse período todo que nós estamos vivendo. A importância de um bom profissional nos dias de hoje está sendo indispensável para todos os nichos de negócio. E esse tanto, né, de empresas abertas só demonstra uma coisa, o quanto o mercado está carente de profissionais gabaritados para atender essa demanda. É muito CNPJ, são muitas empresas sendo abertas e tá faltando profissional capacitado do design na área aí. Tá, André, mas quais são as dicas para quem tá começando? Então, vamos lá, né? Primeira dica, aprenda o que é realmente o design. Muitos acham que o design é apertar botões no Photoshop, mas design é muito mais do que isso. Ele envolve técnicas de criação no software, sim, mas também ele envolve o entendimento da teoria, né? Que não é só apertar botões, a teoria conta muito para você entender o que é o design. Dentro do design existem regras, tá legal? E essas regras fazem um layout ser funcional, cumprir o seu papel. Quando você entende o que é design, qualquer design ele começa a ter um objetivo. Entende como é que é? Uma recomendação que eu vou te dar agora é a leitura deste livro que está aparecendo na tela aí, ó. Design para quem não é designer. É muito bom. Nele você encontra toda a base da nossa profissão, a base para entender o que é design. Você vai entender os conceitos de design e isso é muito importante para você que quer começar na profissão de designer gráfico. Número 2, domine mais de um software, tá legal? Domine mais de um software. Um erro muito comum no designer iniciante é utilizar um software só para tudo. Achar que um software só resolve todos os problemas da face da Terra. E não é bem assim que funciona. Uma dica bem bacana é você aprender mais de um software, tá? Você começa a abrir novas possibilidades, né? Quando você conhece outras ferramentas de trabalho dentro do design. Entenda, cada software tem sua função. Não dá pra correr disso. Corel é um excelente... é um excelente software, mas ele não faz manipulações em imagens como Photoshop. Entende? O Photoshop, por sua vez, faz peripécias, faz um monte de coisa. Mas ele não é indicado para a criação de logotipos, por exemplo, de identidades visuais, como o Illustrator. Saca? Cada um tem sua função. E assim você aprende cada software e aplica cada software no seu devido uso. Olha, isso faz uma diferença enorme. Número 3. Comece com conteúdos gratuitos. Comece a consumir conteúdos gratuitos. Tutoriais, videoaulas, Instagram, Facebook, tudo hoje você pode encontrar informação. Hoje a internet é uma vasta, é um vasto campo de conhecimento. Só não aprende quem não quer. O que você evoluiria em anos, com a internet hoje em dia, você evolui em meses. Ó, mais uma dica. Assistir tutoriais, videoaulas é muito bom, mas o top mesmo é você replicar aquilo que você aprendeu na íntegra e depois mudar totalmente o que você aprendeu, visualmente falando, aplicando as mesmas técnicas, entende? Então, se você aprendeu a fazer um post para hamburgueria, usa as mesmas técnicas para fazer um post para uma loja de açaí, por exemplo, ou uma doceria, ou qualquer coisa do tipo. É assim que você evolui,
aprendendo a técnica e replicando isso para outros nichos, para outros tipos de layout e tudo mais. Número 4, essa aqui é muito importante, viu? Não ligue para o que os outros designers pensam sobre o seu trabalho. Você está iniciando, relaxa. Curta o seu processo e não a opinião dos outros. Eu, particularmente, realmente nunca me importei, né, com o que os outros designers pensavam sobre o meu trabalho, ou sobre quanto eu cobrava, ou se achava barato ou caro. Eu tava pouco me lixando. Pode reparar uma coisa, todos os críticos, sem exceção, todos os críticos, são pessoas que estão estacionadas. Pessoas que não estão dispostas a dar a cara para bater, sabe? A, às vezes, enfrentar uma câmera, enfrentar um story para divulgar o teu trabalho. Às vezes, vender, nem que seja baratinho, mas vender, fazer o negócio girar e ir evoluindo, sabe? São pessoas covardes. São os primeiros a julgar, né? E os últimos a mostrarem a cara para serem julgados. Faz o seu, mesmo que você esteja no começo. Foco é a palavra para quem quer alcançar grandes coisas. E antes de falar o último, já se inscreveu? Já deixou seu like? Já ativou o sininho? Ó, tô contando com você, hein? Já fez tudo isso? Então, vamos para o quinto e último passo. Estude muito, mas também esteja disposto a colocar em prática, tá? Muitos só estudam, adoram tirar fotinha da tela do computador, mas, né, nos stories ali, compartilhar que tá estudando, afiando machado, mas nunca coloca em prática, nunca está disposto a errar, nunca está disposto, às vezes, mandar errado pra gráfica e tomar na tarraqueta, saca? Todos esses erros fazem parte da tua evolução. Se você tá no começo e não tiver disposto a errar, se tiver medo de errar, você nunca vai evoluir. Isso é uma certeza absoluta. Não existe fórmula mágica para você subir os degraus da profissão. Você vai errar. E isso é totalmente normal. Você às vezes vai levar prejuízo, às vezes você vai levar calote, às vezes você vai mandar errado para gráfica, às vezes você vai fazer uma publicação com erro de digitação. E tá tudo bem. Isso faz parte. Esteja disposto a errar. Esteja disposto a estudar muito, aplicar, e às vezes errar, e às vezes você mesmo vai descobrir um outro jeito de fazer aquilo, e assim você vai evoluindo na profissão. E aí, você gostou desse vídeo? Hã? Ah, que legal, hein? Então, ó, faz o seguinte, se inscreve, deixa o seu like e conta pra mim aqui, ó, conta pra mim. Você é um iniciante, intermediário ou avançado no design? Olha, não esquece a pergunta, eu quero que você deixe nos comentários, tá? Não se esquece, me segue no Instagram. Tá o link na descrição, é muito importante ter você por lá também. Muito bem, esse era o vídeo de hoje, eu sou o André Costa, mais conhecido como designer, e vou ficando por aqui. Um forte abraço, ó, maratona os outros vídeos do canal que tá bem legal. Vou deixar aqui, ó, 2 vídeos pra você continuar nesse Designeiro Flix. Um forte abraço do designeiro aqui, sucesso pra todos. Tchau!